Bangkada Fratelling considera situação e a setor saúde hanesan atu o povo. Dihusi deklarasi segunda semana ne, Bangkada Fratelling considera povo preocupa o situação na daune e a setor saúde, debe menos médico, falta e muro, facilidade la completo no problema sira selo, hanesan atu o povo, tamo povo la bere acesso setor saúde ao dia. Anesan saída maka médico senior ida ia serviço ia hospital nacional até teno lamenta ba ami hodi deha. Situação agora ia hospital nacional ia de Valdares ne anesan plano aniquilamento. Ita hotu hatene atendimento ba mora sira la o rutinidade tamba mora sira se ia hela durante ne e durante ia halo el atendimento ba mora sira maibé ia fatim balu saúde lao. Mas a parte de falar profissional de saúde sira lá o substituto. Médico nem lamenta que a cara que troca o militante partido União Ruma, a cara que mostra lá ia batida, mas a recruta tinha lá e vama que sai sira tua, nem para ema ia continuidade ao serviço. Tamba mora sira nem bem precisa atendimento, lá em recrutamento, roto, mas sira. O Nemos bancara quanto preocupa a situação de saúde agora, liga o menos pessoal de saúde e a facilidade de saúde sira, Nune obriga posto saúde balon tem que taka tambah lahir médico. Saúde sai polémica da daune ita acompanha hare no rona menos pessoal saúde ori alo tratamento ba paciente sira seri utebes wa ira laia e moro kat fo ba paciente. Ko estoka e moro laia afeta fale ba posto saúde balon la bela ona continua alo tratamento ba paciente sira no ia possibilidade bele taka. A para pessoal saúde profissional sira la dun saudável. Tu relator fiscal Fiscalização Comissão EFINEM e a Semana Coto do Instituto Nacional Farmácia no Produto Médico, dados o Siloron Hat, Fulanzaneiro, Tina de Roro, Nolo Racing Hat, Hatudo, necessidade para o Moro Kiara e Laran, Hamutu, item Rio Ida Racing, estoque atual, item Atusia ou Nolo Racing Rua, não se falta item Atus Lima corresponde ao porcento do Nolo Racing Hat, estoque out. No dado su serenity ilmo serelata posto saudi balu ia territorio nasional taka tambo maioria profesional saudi debe destaka ia posto saudi mesa contratado debe foi na laisne ministerio saudi laisne profesional saudi ne contrato hamutu rihun ruaresing ihrailaran Adriano Verdial Jaime dos Santos GMN.